Oi, gente, tudo bem? Aqui é o Gus. Bom, como vocês podem ver, eu já consegui pegar a skin do Seer da Logic Patch, a Final Honor. E confesso que agora jogando com ela, eu gostei da skin. Mas quando eu vi que ia ser essa skin, antes eu tinha achado ela meio feia, sabe? Mas o jogo ela fica bem bonita. E tem esse detalhe dessa pedra no rosto dele que faz toda a diferença. Fica bem chamativo, assim. Eu gosto de skin que é bem detalhada e tem esses brilhos malucos. A gameplay de hoje foi bem divertida. No início eu kitei e digamos que tava mais tranquilo, mas no final deu uma confusão que, olha, tá louco. Desnecessário. Mas enfim, eu espero que vocês gostem. Não esqueçam de deixar o like aqui no vídeo. E se você não é inscrito, se inscrever no canal. Comentem aí embaixo o que que vocês acharam da gameplay e o que que vocês acharam dessa skin. Se vocês estão jogando bastante pra pegar ela ou se não estão dando tanta importância. E acho que era isso. Até a próxima. Um beijão. Nossa, é o primeiro embalme. Primeiro embalme, ótimo. Ele é rank 1 de embalmer. Nossa. Acho que eu vou ir com o Tide. É. Vou de Tide. Porque eu tenho a impressão de que esse cowboy não joga de Tide. E o lawyer também não. Então, pelo menos uma pessoa tem que estar. Nossa, ele é um unicórnio. Ai, ai. Vai levar de bar merda. Que demorinha pra entrar, né? Hellember. Ninguém dá nada pra ele, mas o campo dele é muito bom, muito bom. Ele é muito bom pra camperar, né? Muito difícil salvar quando tem Hellember. Eu não vi esse basement aqui. Deixa eu avisar pro time. Basement é aqui. Então, procurem não vir, por favor. Corre, meu filho. Ai, agora que eu não vim de kite, vou kitar. Ai, não. Não, saiu de mim. Load target nada. Uma ova. Eu sei o segredo, gente. É só não cair. Esse é o segredo.
Bom. Não, não mudou nada. Lá vem os dois agora. Meu Deus. Meu Deus. Ele pulou ali. Ele não fecha a janela. Ele está lá embaixo. Queria pegar uma corujinha. JTP. Ui, que nervoso. 51%. O 2 já tá perto da árvore de Natal. Ai, meu Deus do céu. Quase, quase. Minha cake. Meu Deus do céu, até barmente. Será que tem alguma máquina boa? Tá. Tá, a mecânica caiu. Tem dois bonecos, mano. Nossa. Meu Deus do céu. Era só que faltava cair boneco, né? Bom, um boneco se foi. Meu Deus do céu. Eu vou decodificar aqui. Nossa, do nada essa partida pirou do avesso. Cowboy vai lá salvar. Tá Primit. Não, não vou te curar nada. Ah, devia ter terminado. Tive que terminar. Ele tava vindo aqui. Matei a barmaid, matei, mas foi por um bem maior. Eu não sei se vai dar, acho que eu vou ter que ficar meio termo. Porque ele vai dar TP, certo que vai. Vai, meu Deus, vai, corre. Corre, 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 corre. Meu Deus, ele deu TP errado, sério. Nossa, mano. Ai, que nervoso. Eu achei que a partida tava bem de boa. Do nada deu uma reviravolta. Mas enfim, GG. Ai, que nervoso.